Mano, dica pra LOL, velho. Primeira coisa, não peça dica. Salve, Marcão. Juro. Mais um mês aqui. E a Quer que eu te cada dia certo? aprendendo lições sobre. Ivan Shot, valeu pelos 6 meses de sub com nós aí também, meu príncipe. Ah, não ganhei isso não, mano. Gostei do dano que nós deu, velho. Ok. Valeu, Gabir13, mano. Obrigadão pelo sub aí. Seja bem-vindo, meu lindo. Pegou. Claro que pegou. Toma esse dano aí, doidão. Paga de ser bobo. Boa, garotinho! Próximo grab aqui não é mata, viu? Calma, meu lindo. Precisava do flash não, meu ousado. Relaxa, eu vou trazer o cara pra você, mano. Mas gostei do flash porque ele morreu rápido. Tá sem dash, né, mano? E você não tem flash, né? Ué? Que é isso? Ué, aguenta em 2 dash? Pô, achei que o cara tava morto, mano. Tava porra nenhuma. Chuva de lançamento. Ai, trolei, velho. Pô, nós tá batendo cada um em um, hein, Kai'Sa. Mas mesmo assim deu bom, chefe. Deu bom porque você é bom, mano. Well played, mano. Dá um well played pra ele. Gostei dessa Karma, hein, galera. Diferenciado, maninho, velho. Ele é o famoso sem medo de ser feliz, tá ligado? Que dano foi esse? Mano, é que a Kai'Sa, já, acho que ela já tinha... Só dela ter essa aljava aqui dá muito dano, mano, tá ligado? Tô bom, Romulinho. Como é que tá você, fio? Vou apertar R nesse cara, galera, só pra ver o que acontece. No predict agora? Ah! Qual é, mano? Quase que nós acertou no predict, família. Quase, mano. 100% que é um bloqueio, pegou. Ai, calma, Karma. Calma, Kai'Sa. Ai, calma. Ui, ui. Nada nessa vida. Ela vai parar meu B, não vai? Ah, mano, que esse Karma é muito chato, velho. Porra, velho. Olha. Queria uma florzinha? Toma, cabelo. Toma. Ah, lá. Caramba, os caras lá tá guardando bem, hein, mano. É o Zai, né, mano. Lá mesmo ele jogando mal, tipo, morrendo muito, ele tá sendo um suporte chato, mano. Guardou dentro da jungle, guardou aqui embaixo. Tá guardando melhor do que eu, velho. Mano, olha a Lux de Predator. Que porra é essa, mano? Todo correndo. Vai morrer, doido. Oh! Vai morrer, meu querido. Oh! Caralho, ele tava pedindo pra tomar, hein. Flasha mesmo, esse. Mano, isso aqui tá muito ruim, mano. Por que que eles estão fazendo isso, velho? Ah, é o Drauzio Varela, família. É o médico lá, não é? Das antigas. Não sei se vocês sabem essa não, hein, galera. Mas o Drauzio lá, da Globo, médico da Globo, ele joga LOL, mano. Ah, esse Arautinho. Calma, Kai'Sa. Calma, Kai'Sa. Calma. Tô vendo que você quer aprontar. Eu vi nos seus olhos. Esse jogo aqui, ele tá um clássico jogo que nós estamos por bot, mas o jogo não tá ganho, mano. Parece que o time dos caras é muito bom junto, ó, mano. Vai ter Karma e Seraphine, tá ligado? Vai ser o time das fadas, literalmente, mano. Marquinhos flash pelo sub. Na hora, meu lindo. Ah, eu ia fazer a gracinha do celular aqui, mas eu acho que eu vou flashar mesmo. Valeu, Pablo. Obrigado pelos 5 meses de sub aí, mogueiro. Olha lá. Toma aí seu flash aí, ó. Beleza? Mano, acho que eu vou fazer Força da Natureza, mano. Pô, nada a ver. Por que que eu tô fazendo esse item, mano? Mas parece que eu vou fazer, velho. Ó, dano AP da Karma, da Seraphine e da Gwen, do EZ de caneco, né? Acho que é bom, mano. Vou fazer. Vambora. Marquei depois do comando música. Fechou, filho. Pegou, hein? Mano, que porra é essa, o Zai? Que isso, mano? O que tá acontecendo com o Zai, mano? O Zai não era assim, não, mano. Ele era mó bom, velho. Cherry de sup, mano. Tá todo troll, mano. Ah, mano, a Gwen fica imune. Cuidado, Kai'Sa! Kai'Sa! Caralho! Mano, essa Kai'Sa é muito boa, velho. Sério, esse cara, ele é diferenciado, mano. Que AD Carry. Por isso que tá fácil jogar sup, é porque o ADC é bom, né, mano? Calma, calma. Beleza. The first pick off. Diz que lembra da nossa história, Marquinhos.
Sharkão, não lembro, mano. Se eu falar vai ficar muito chateado. E valeu pelos 13 meses de sub com a gente aí também, meu lindo. Meu Deus, eu não queria ter gravado ele. E aí, Eze, acerta algo, mano. Tá difícil acertar alguma coisa aí, Eze? No Greivão Balu, no Nautilon ponta a ponta? Point the point? Errei o que não podia ter errado, velho. Vocês acreditam? Hahaha, Borges. Pera aí, tinha ou não alguém, velho? Tinha, não tinha, família? Acho que ela tava dando base, né, mano? Tá, força da natureza, pink. Agora eu tô bem tanque, hein, mano. Dá pra finalizar essa build com um item de armadura ou zônias, mano. Tô achando que fazer zônias vai ser interessante, viu, mano? Ué, mano, e se nós for mid e deixar aqueles três na side lá, mano? Tem três caras na side. A gente vai mid e leva mid, porra. Ô, que os caras troll? Ah, o Mordekaiser tá lá, pô. Agora eu entendi, hein. Pra casa, né, família? Flashzinha ali, pá, errama, acontece, entendeu? Essas coisas acontecem. Mano, que vontade de engajar, mano. Meu Deus, eu tô com o dedo coçando, ó. Ah, com essa foi base. Vamos respeitar o momento dela, então, né? E vamos, Baron. Acho que é isso. Eu tava triste, tristinho. Mas sem graça que a top model magrela da peça dela. Pô, deu vontade de ouvir ela agora, mano. Só não posso dar alt-tab agora, porque senão é GG. Ok! Boa, boa! A Karma vai roubar isso aqui, Botafé. Ai, quase, velho, caralho. Foi muito quase. Essa Serafine não morreu até agora, velho. Que doideira, hein, velho. Marquinhos, você já desanimou do LoL e ficou um tempo sem jogar? Mano, pior que nunca, mano. O tempo que eu parei de jogar LoL foi porque eu tive que voltar a jogar Tibia, tá ligado? Só lembro disso, velho. Bem cracudo em LoL mesmo. Pô, mano, tô sentindo que não estamos fazendo um Siege da melhor maneira, velho. Aê, gostei, Kai'Sa. Beleza, agora sim, hein. Já luta, já luta, já luta. Levantou, luta. Ok, ok. Ó o Siege da melhor maneira aí. Com a Kai'Sa desse tamanho, ela não perde nada, mano. Dá um grab aqui de brincadeira. Será que dá pra dar grab e flash pra trás? Vamos experimentar. Às vezes eu quero cancelar o grab. Dá. Caso tenha algum grab que nós não quer ir, tá ligado? Morre. Fala, Marquinhos. Fala. Eu pedi a guerreira em namoro e ela aceitou. Ó. Meus meninos. Fala dele. Não vai matar, Trindão. Jogão, hein, galera? Fala dele, mano. Só o primeiro do dia que nós perdeu, né, mano? Eu falo, mano, que às vezes é bom você perder a primeira do dia, porque aí você não ganhou a primeira do dia, então você não tá zicando o rolê, tá ligado? Aí depois é só o win, mano. Você, se você ganhar a primeira do dia, mano, é só ladeira abaixo. Depois o bagulho é azeda. Deixa eu ver o placar de visão. Ó, oh, ganhei da Karma, que tava elogiando bem, hein, mano, ó.